24 de julho de 2017, barragem da Vila Murupé. Pescando. Quem não pode vir aqui pra barragem, tá aí, ó. Coisa mais linda, que maravilha. Hoje, 24 de julho de 2017.
já desistiu. Tirar a foto aí, a foto aqui, ó. Barragem da Vila Murupé, 24 de julho de 2017, Zezinho Filmagens filmando tudo. Local turístico aqui da Vila Murupé.